Salve galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo, e dessa vez eu trago aqui a vocês Croc, Legend of the Gobos. Exatamente, eu estou jogando aqui a versão de PlayStation 1, esse jogo é de 1997, foi desenvolvido pela Argonaut Software e lançado para PlayStation 1, Game Boy Color, olha só que curioso, para o Saturn e também para PC. Beleza, olha só, um jogo que usa password, isso é muito legal. Dá pra mostrar a intro de novo, carregar, então ele salva também, o que é bem curioso. Vamos jogar, é um jogo de plataforma, eu nunca joguei esse jogo, é a primeira vez que eu tô jogando. Quando eu era criança, eu vi o meu amigo jogando, quando eu ia na casa dele, nunca joguei. Então eu peguei aqui a cópia, eu estou com a cópia de PlayStation 1 original, Black Label. E o que é bem interessante é que tipo, você pega o CD, e na hora que você abre aqui a caixinha, no verso tá tipo, Croc 2. Vai sair no Natal de 98, tipo, que coisa bizarra, né? Você comprou o jogo, você abre o jogo e já tá avisando que vai ter o segundo jogo. Curioso, vamos lá. Ok, fazia um. Olha só, ele tem, eu vi aqui na capinha, ele tem compatibilidade com o controle analógico. Eita! Só que é um oponente, eu pensei que ele ia trocar ideia com a gente. Bem, os controles são tanque, então como é que a gente faz? Se eu tô clicando pra esquerda, ele vira, ele gira no eixo dele pra esquerda e pra direita. Se eu apertar pra direita, pra trás, pra frente, ele estaciona, dá ré, olha só. Legal. Ih, o cara já spawnou aqui de novo. E me tomou um cristalzinho. Beleza. X pula, quadrado ataca, eu tenho algum combo? Não, eu posso atacar no ar. O bolinha. Olha que interessante, o bolinha dá uma girada. Isso daqui ajuda bastante na movimentação do jogo. Legal. O triângulo. O triângulo pega uma visão aqui mais próxima pra gente olhar pela tela. Se eu colocar pra cima, ele olha pra baixo. Se eu colocar pra baixo, ele dá uma travada. Tá, é um pouco limitada aqui a visão, mas dá pra você dar uma olhada aqui no que mais tem. Olha só, o R1 ele dá uns passinhos para a direita e R2, ou melhor, L1, ele dá uns passinhos para a esquerda. Lembra um pouquinho os controles do Mega Man Legends, bem pouquinho, porque o do Mega Man Legends é exatamente ao contrário. O L1 e o R1, eles fazem esse giro, e se eu colocar pro lado, ele vai fazer esse movimento. É igualzinho, só que ao contrário. Curioso. Vamos lá. Tem algum jeito de eu quebrar isso aqui? Um combo? Não. Se eu apertar várias vezes. Ah, não, peraí. Isso. Se eu apertar X no ar, ele dá uma amassada. Isso aqui, pelo que entendi, é meu amigo, né? É meu amigo. Nós temos que salvar essa galera, é isso? Eu acho que sim. Me lembra um pouquinho, não tem muito a ver, mas me lembra um pouco os jogos do Hugo. Do Play 1. Inclusive, eu já gravei um vídeo de um jogo do Hugo que eu joguei do Play 1, que é bem legal.
É meio ruinzinho, mas nessa época do Play 1 era meio diferente. É, a parte... meio os gráficos tinham algumas coisinhas meio estranhas, né? Sei lá, esse jogo de 97... Opa, caí e o cara segurou na plataforma. É, o jogo de 97 então tem algumas coisinhas... bem, que ainda não estavam tão legais assim. Eu tenho que coletar esses caras. Beleza, como é que eu vejo o menu? Deixa eu ver. O Select não faz nada. O Start... bem, pausa o jogo. Tem... ah, tem uns quadradinhos. Os quadradinhos, como é que chama aquilo? Uns cristais de cores diferentes ali. Provavelmente eu tenho que coletar um de cada cor, talvez. Não sei, mas isso é meio estranho. Ó, uma coisa estranha que é tipo, eu saí da primeira parte e tem essa porta. Eu passo a porta e ele tem um loading. Isso é meio chato, hein? É meio chato, mas... acho que não tinha o que fazer. Tem um oponente ali embaixo. Isso aqui é o ataque? Que é isso? Caramba, eu completei o nível? Nem explorei ele inteiro. Caramba, provavelmente eu esqueci alguma coisa, hein? Eu posso voltar. Esse mapa aqui me lembra muito Crash. O primeiro. Ok, interessante. As fases são divididas por áreas. Olha umas coisas ali em cima. E a gente vai coletando. Só apertar Start. Ok, resetou tudo. Nós precisamos ir atrás das gemas de outras cores. Como é que eu subo ali? Deixa eu quebrar isso. Essas coloridas, pelo que eu tô entendendo, não faz diferença nenhuma em relação a que tem uma cor só, talvez? O que acontece se eu fizer isso? Ele dá um loading e eu entro nesse negócio. Temos que salvar o carinha? Isso, precisamos da chave. Tá, é, provavelmente já perdi um monte de coisa, deixei várias coisas pra trás. Olha só, empurra uma caixa. É realmente porque eu não sei como é que joga. É uma caixa que eu não consigo empurrar, eu consigo amassar? Consigo e tem um maluquinho dentro. E aqui? Por que ele usa uma mochila, né? O que ele guarda nessa mochila? Curioso. Eu achei interessante o... é, como é que você diz? A animação dele correndo. Gostei. Para um jogo de PlayStation 1, ele tá muito bem animado. E também pela data que ele foi lançado. Cara, roubou tudo! É tipo Sonic isso? É tipo Sonic. E será que eu morro se eu não tiver nenhuma? Eu vou fazer o teste. Olha ali, ali tem um negócio. Como é que eu pego? Esse cara voa? Eu posso subir na lateral? Eu caio se eu fizer isso. Vamos ver se ele pendura. Como é que usa a girada rápida ou bolinha? Vamos ver, vou tentar pendurar. Deixa eu cair meio assim. Aí ele pendura. Eu não posso andar para os lados. É, ok. Será que na plataforma? Vamos ver. Aí, vamos ver se a gente morre sem nenhum cristal. Tá, ele não gruda na plataforma. Ok. Será que esse cara é um jacaré ou é um crocodilo? Não sei. Vamos ver se a gente morre, se a gente não tiver nenhuma paradinha. É isso mesmo. Cara, então é bem Sonic, né? E as argolas? Interessante. Vamos subir. Será que é um pouquinho diferente? Não sei. Vamos ver aqui. Como é que pega aquilo? Será que tem um comando que eu dou uma voada? Se eu ficar girando, atacando no ar ali... ele dá uma planada? Não, não tá aparecendo não. Se eu apertar a bolinha no ar, ele vira no ar. Beleza. Triângulo no ar, ele não faz nada. Se eu apertar os botões de cima no ar, não, também não faz nada. Os gatilhos, né, o R2 e o L2, não estão fazendo nada. Beleza. É diferente. Peguei a chave. Já tem uma porta aqui no... que curioso, olha aí, ó, a parada verde. Se a gente pegar todas as cores, o que que acontece? Será que a gente ganha um continue? Eu não sei se esse jogo é de vidas. Não tá aparecendo, não. Mas deve ter sim, deixa eu ver aqui. Olha ali, tem uma vida. Deve ser de game over, então. Se eu pudesse correr até ali e pegar, é que eu não sei como é que faz isso. Bem, salvei o maluquinho. Já é um progresso. Aquilo que tá ali em cima me pareceu ser uma bexiga ou alguma coisa desse tipo.
Pode ser que simbolize as vidas, né? Não sei. Ok. Me lembra um pouquinho também, só que não tem muito a ver, né? O Gex. Eu joguei o Gex 3, se não me engano. Será que era esse? Não. Enter the Geek ou qualquer coisa desse tipo. Opa! Eu joguei no PlayStation 1, mas a movimentação é completamente diferente. A pegada do jogo também é outra. Ele é mais... O Gex é mais zoeiro. Nossa. Tá. Tudo que eu entendi, se eu cair, eu levo um de dano. E ainda não morro. Ah, entendi. Se eu pegar o 5, a gente acessa esse lugar. Já não pegamos, né? Porque lá no início tinha umas coisas escondidas. Pegamos só um maluquinho. É isso aí. Fase dividida em 3 trechos. Salvamos 4. Ok, fase 1, 3. Ok, eu simplesmente carrego aqui no começo e a gente inicia a fase. Lembra bastante, como é que se diz, aquela parte do mapa, digamos assim, que eu falei que é parecido com Crash. Lembra um pouco Super Mario, porque era assim, né? Um 1, 2, um 3 e um 4 era o chefão. O original, né? O primeirão. Eu acredito que... Olha que interessante que... Que nos jogos seguintes eles utilizaram da mesma coisa, mas com mais fases, né? Ah, interessante. Eu só posso ir pra frente e pra trás. Opa! Como é que eu passo pro outro lado? Acho que não dá. Curioso. A única coisa curiosa é os loadings. Isso é por tempo ou vai ficar aí mesmo? Tem uma coisinha ali. O que é aquilo? O que é isso aqui? Tô preso. Nossa, eu entrei num trecho bônus? Ok. Uma parada secreta. Onde é que eu vejo o password? Será que é depois que... Ó, tem um carinha ali. Um coração simboliza a vida e eu perdi todos os meus diamantes aqui. Ué? Não dá pra matar esse cara? Deixa eu pegar um. Assim que eu mato? Assim que eu mato, entendi. Peraí, você tá pegando fogo? Isso. Que curioso. Mais uma vida. Mas aí é um bônus, é um local secreto. É meio estranho porque você fica preso. Como é que você diz? Você fica imóvel quando você pega o negócio. Podia fazer um barulhinho tipo: você encontrou alguma coisa secreta. E aqui tem um simples brilho. Mas eu não peguei nada de nenhum cristal colorido, estranho. Ok, é um local secreto só pra você pegar vida. Caramba. Um pouquinho... Como é que se diz? Vai exigir da exploração essa parte das gemas. Porque, tipo, eu passei pela primeira fase. Caí dentro do buraco. Ah, olha só, um minigame. Eu passei pela primeira fase, que tecnicamente seria a mais... Ih, rapaz, nossa, mas... Eu acho que é essa daqui. Eu quebro? Aô, boa. Seria mais simples e eu peguei acho que 3 da parada. Faltou 2, estavam muito bem escondidas, eu acho. É isso aí. Esse daqui eu ainda só peguei um ali no comecinho. Ok. Não tá parecendo que eu vou ganhar habilidades conforme a gente avança no jogo. Mas eu acho que nem precisa também, porque os botões aqui já deu pra entender. Tem uma parada no chão e isso daqui. Provavelmente eu arrasto essa caixa. Cada caixa tá apontando pra um lado. Aqui tem uma parada verde. Não, não, não. Eu quero aquilo. Ih, rapaz. Peraí, vamos arrastar a caixa. Ok. Cara, eu achei um personagem bem carismático. Gostei. E ali tem um maluquinho. Opa! Ali embaixo já tem a saída desse trecho. É curioso que o estúdio que fez esse jogo fez alguns outros jogos que são bem marcantes, inclusive do Super Nintendo, né? A tal da Argonaut Software.
Ela participou da produção do Star Fox, né? Do desenvolvimento do Star Fox, de Super Nintendo. E de algumas outras pérolas, não só do Super Nintendo, como do Play 1 também. E o estúdio, infelizmente, nossa, parou de... Eu não sei se faliu, mas parou os seus trabalhos na época do Play 2. Tem um tal de jogo... Nossa, pensei que ele grudava. O tal do Malice, ou qualquer coisa desse tipo. Que é um jogo de Play 2 que eu nunca joguei, mas eu... Aí, eu já vi pra comprar, assim. E vamos ver esse balão. E foi o último jogo que eles trabalharam. É sério? É um negócio pra mim descer? Mas que coisa inútil. Era só eu cair, né? Era só me jogar. Por que ele não gruda na plataforma? Curioso. Ele não gruda. Só se eu estiver em cima dela e me jogar. Aí, agora grudou. Não sei por que grudou, mas grudou. Vamos ver isso aqui. Aqui tem... Bem, a chave a gente pegou ali em cima. Eu estou preso. Aí. Então a chave abre essa porta. Ao invés de ir pra frente. Interessante. Ele coloca vários trechos... Como é que você diz? Caminhos opcionais, entre aspas, pra você explorar mais a fase. Interessante. Aqui eu posso quebrar todos esses. Ou subir e pegar a parada azul. E um chefe aqui, será? Nossa. Gostaria de pular aí dentro. Não me ataca. Isso. Ok. Eu mato esse bicho? Não é só uma gelatina que eu fico pulando. Ok. Nossa, ele fica um tempinho no ar. Legal. Mas não vai adiantar muita coisa que vai sumir. Não, não sumiu. E eu perdi uma caixa por causa disso. Eu pensei que ele sumia. Ah não, dá pra salvar essa ainda. Aí, pelo menos eu vou completar a fase. Eu pretendo com bastante desses cristais. Ok, eu não preciso do balão. Não sei porque tem isso. Eu quero ver se tem algum chefe o jogo. Mas não sei se a gente vai chegar no chefe. Seria interessante. Peguei dois. Chave eu não tenho. Será que a chave que eu gastei lá do outro lado iria fazer diferença pra esse carinha aqui? O que que tá acontecendo, né? Tá, a gente baixou a plataforma. Cadê a plataforma que já evaporou ali? Não vai dar pra mim te salvar, cara. Tá, eu tenho que pressionar o botão novamente. Isso. Pra plataforma descer. Curioso, por que ela não ativa normal? Ok, né? Ali tá o final da fase, tem mais duas gemas. Eu peguei todas? Eu espero que sim, que eu quero ver o que acontece. Peguei. Peguei as 5. Vamos ver qual que é a diferença. Deixa eu só quebrar isso aqui. Isso, 42, vamos lá. Certo, um botão e ali eu fecho a fase. O que significa isso? Uma ovelha. Eu empurro? Eu tenho que acertar a ovelha, é isso? Voltou no meio. Você vai voltar no meio? Opa! Ah não, tá. Ele só deu uma bugada no negócio. Parece no meio. O que que tá acontecendo, né? Não entendi. Eu tenho que clicar quando a ovelha tiver na parada? Nossa, que estranho. Bem. Tá, eu não entendi absolutamente nada. Mas a gente ganhou uma vida. E completou a fase. Curioso. Eu não entendi. É um bônus ali meio estranho que você ganha umas vidas, talvez. Não sei. Olha só, o lar da... Será que é um chefe isso? Interessante que ali, fora da fase, você pode tanto entrar nos níveis, quanto salvar o jogo e também ver o password daquela fase. Então, você nem precisa ter memory card, isso é bem legal. Bem, acho que eu não vou até o chefe, porque eu nem sei que tamanho que é essa fase. Eu só queria mostrar um pouquinho aqui do jogo Croc Legend of the Gobos, jogando aqui pela primeira vez junto com vocês.
E é isso, pessoal. Eu finalizo esse vídeo por aqui. Eu agradeço a companhia. Se você gostou do vídeo, clique aí embaixo no botão gostei, adicione seus favoritos, deixe seu comentário e se inscreva no canal, assim você não perde os próximos vídeos. Um abraço e até mais.